E aí, nerds, beleza? Aqui quem fala é o Jean, sejam todos bem-vindos ao Releitura Nerd para mais um vídeo da série Como Montar o Seu PC Gamer. E hoje eu trago para vocês a placa de vídeo da ASUS, modelo RX580 OC Edition Dual, ou Dual Series, né, que nem tem escrito aqui na caixa. Placa de vídeo, custo-benefício, né, para quem quer um computador menos caro, porque não existe mais nada barato no Brasil. Essa placa de vídeo, que é uma placa de vídeo guerreira, ainda roda os jogos praticamente todos em 1080p, 60fps, no alto ou no ultra. Um jogo ou outro você vai ter que abaixar pro médio ou alguma coisa assim, mas vai rodar tudo ainda. Hoje a gente vai ver o unboxing dela e eu vou mostrar pra vocês também alguns testes em jogos, beleza? Então, sem mais enrolação, bora pro unboxing, ver alguns testes da RX580 OC Edition Dual. Bora lá! Bem, pessoal, então bora lá pro unboxing da Radeon RX580 da ASUS, modelo Dual. Bem, pela caixa a gente pode ver que é um modelo que já vem com overclock de fábrica de 8 GB de DDR5. Esse Auto Extreme quer dizer que essa placa é feita por robôs, é uma parada automatizada, dizendo mesmo que é melhor. DirectX 12, Vulkan, né, suporta Vulkan, Tio, que é do driver, já vem preparada para VR, ou VR, né, realidade virtual, FreeSync e o ReLive Capture, né, que é aquela captura da AMD. Desse lado aqui, ó, atrás, ventoinhas dela tem esse modelo Wing Blade 0dB Technology, né? Quer dizer que as fans só ligam a partir de 55 graus. Ou seja, se você comprar essa placa aqui, é normal que as fans não girem, tá? Elas vão girar a partir de 55 graus. Aqui falando daquela construção por robôs. Aqui é o driver, né, da AMD. Você pode controlar um monte de coisa na placa. O driver da AMD agora tá melhor, tá? Mas ele ainda tem umas coisas meio ruim. Aqui tá mostrando as saídas que ela tem, né? Dois HDMI, dois DisplayPort e um DVI. Vamos abrir, ainda tá lacrada. Vou pegar minha faca Tramontina aqui pra gente poder abrir. Bora ver como é que ela vem. Eu tô meio torto aqui porque, né, tô sem espaço. A caixa dela, não tem mais nada. Bora abrir aqui. Pô, bonitão, hein? Ela vem com a espuma protetora. Espuma grossona, né? Pra proteger bem a placa, mas a parte da placa mesmo, ó, é fininha. O modelo dela é preto com branco, porque essa montagem aqui que a gente tá fazendo é toda preta com branco, né? Pra você que não acompanha aí o nosso canal, a gente tá montando o PC Gamer da minha sobrinha. Bem, vem com um manual, ASUS Speed Setup, para você que não sabe instalar uma placa de vídeo. Vem com um DVD de drivers, que eu não recomendo que você utilize, sempre baixe na internet o driver mais atual. E só, não vem mais nada. Deixa eu botar isso aqui de volta. Vamos ver a placa. Modelo grandão. Essas placas da ASUS têm 3 anos de garantia. E... Tadam! Tá aí a nossa RX580, modelo Dual da ASUS. Caramba, bonita, hein? Ó, como é que ela é em cima. Atrás, os dois HDMI, dois DisplayPort e um DVI. É, para você que quer saber qual é o DVI que tem nessa, DVI D. Ela não tem o backplate, tá? Fica aparente, visível, né, na placa. Bem, bora ver como é que ela é embaixo. Dá para ver que ela tem dois dutos de calor, né, para transferir o calor. Aqui embaixo dela dá para ver que o dissipador dela não pega direito no, pelo menos não nos VRMs, né? Quer dizer, nem trisca no VRM, só pega no processador, na GPU mesmo. E eu acho que pega na memória também, mas no VRM não pega. Em cima, ó, como é que ela é?
e ela tem só um conector de 8 pinos. Então, tá aí a nossa Asus Radeon RX 580 Dual. Pessoal, eu esqueci de falar durante o unboxing. Você não sabe como é que instala a sua placa de vídeo nova, né? Sua RX 580? Eu tenho um vídeo aqui no card, ó, que ensina passo a passo como é que você instala a sua placa de vídeo nova. Nesse vídeo eu instalei outro modelo de RX 580, mas eu queria deixar claro para vocês que todas as RX 580 são iguais, tá? A instalação, aliás, qualquer placa de vídeo basicamente é igual à instalação. Então, se você ainda não sabe como é que instala a sua placa, né? Dá uma olhada nesse vídeo que você vai aprender, vai ver passo a passo como é que instala. De boa? Agora a gente vai ver o teste dela em alguns jogos, que eu filmei a tela, tá? Porque a gente tá na estica, né? Com 8 GB de RAM, 43 9100F. Então assim, pra não perder desempenho, eu filmei a tela. Mas bora ver aí como é que ela se comporta em alguns jogos. Bem, galera, então era isso aí que eu queria mostrar pra vocês, a RX 580 da Asus, modelo Dual. Essa placa tem 3 anos de garantia, né? No Brasil, inclusive, a Asus dá essa garantia. Essa placa é muito boa ainda, tá? Vocês viram aí nos gameplays que ela ainda roda todos os jogos muito tranquilamente, 1080p, 60fps, até mais. Eu queria que você que tem uma RX 580 colocasse aí nos comentários como é que ela se comporta nos jogos aí da sua casa, qual processador que você tá utilizando com ela, qual a fonte e quanto de memória RAM você utiliza também, beleza? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Caso tenha gostado, não se esqueça de dar o seu like, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito. Compartilhe com seus amigos aí que quer comprar uma placa de vídeo nova, principalmente esse modelo da Asus, né, a RX 580. E a gente se vê no próximo Releitura Nerd. Um grande abraço e tchau!